Fala pessoal, beleza? No vídeo de hoje é trocar uma tecla danificada por outra, por um software muito bom que vai ajudar vocês. Por exemplo, ó, eu derramei suco aqui, então algumas teclas não funcionam direito mais. A letra A, o I, o N. E o Windows, ó, não funciona nada, não funciona mesmo, ó. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Não funciona. Quando eu dou outro comando que é para ativar a tecla Windows, que é o Ctrl ESC, ó, aí sim, ó, tá vendo? Mas o Windows, nada, ó. Então, eu vou demonstrar para vocês, explicar um programa que você instala no seu computador ou laptop e você pode trocar a função dessa tecla danificada por uma outra que esteja funcionando que você não use muito. No caso, eu vou tirar essa daqui, já que eu estou com esse Ctrl aqui, eu só uso esse Ctrl, eu vou transferir essa danificada ruim para esse Ctrl aqui, ó, que eu não uso muito, ou melhor, eu não uso, tá bom? Vem que eu vou te explicar e vai ajudar muito você no seu dia a dia, beleza? Vamos lá? Então vem comigo. Fala pessoal, voltamos com mais um vídeo para vocês, tá bom? Vamos usar este programinha aqui, ó, Sharpcase, para estar trocando uma tecla danificada por uma outra que esteja funcionando que você não use muito, tá bom? Isso funciona muito para laptop, que tem que descobrir qual é o modelo do seu teclado e troca, mão de obra, tem que comprar o teclado, baixar, uns são muito caros, não vale a pena, então isso aqui é um quebra-galho, ajuda muito. Até para pessoas que têm teclado de desktop, keyboard. Esses teclados que nem o meu aqui, uns são muito caros, a pessoa não quer comprar um novo que é muito caro, só uma teclinha, a pessoa quer trocar mais tarde, demorar um pouquinho para trocar, então, tá bom? Vamos partir desse princípio, tá bom? Vou deixar esse programinha aqui, link na descrição, você clica e baixa esse programinha, instala, tranquilo, não tem problema nenhum, não é vírus, não é nada. Vocês podem confiar, meu canal aqui é tranquilo, tudo aqui é original, tudo bonitinho, tudo dentro da lei, tá bom? Vamos lá, o link vai estar na descrição, tá? Vamos lá. Antes, você vem aqui e se inscreve no meu canal se você não for inscrito ainda. Compartilha, deixa seu like, seu comentário, tira a sua dúvida ou deixa uma pergunta para mim em qualquer vídeo que eu vou tentar responder, tá bom? Eu tenho certeza que aqui tem algum vídeo que vai ajudar você de alguma forma, tá? Compartilha com as pessoas que meu intuito é que ajudar. Informática hoje em dia, todos precisam, né? Tá aqui, ó, tá? Eu tenho certeza que algum desses vídeos vai ajudar você, tá bom? Conto com você. Vamos voltar aqui agora, ó. 2 cliques no programa, ó. É bem simples. Ele vai abrir, ó. Tá vendo? É bem tranquilo o programinha. O que nós vamos fazer agora? Ó, eu já fiz uma pré-configuração para teste. Funcionou perfeitamente bem. Vamos agora clicar aqui, ó. ADD. Pronto. Nesse lado de cá, você vai colocar a tecla que está funcionando, tá? A tecla que está funcionando é aquela tecla que você não vai querer mais usar ela, que você pode trocar pela que está danificada porque você não tem muita utilidade, tá bom? Você clica aqui, ó. Lembrando, aqui é a tecla boa, que está funcionando, que você não vai usar, mas não usa muito. Você pode escolher a que você quiser. No meu caso aqui, vamos lá, clica aqui, ó. Type Key, ó. É só você pressionar que ela vai aparecer aqui. Eu vou usar o Ctrl. O Ctrl da direita, aqui embaixo do teclado, ó. Tá vendo, ó? Ela automaticamente já apareceu ali, ó. Qual é ela? Tá vendo? Você reparou que subiu aqui minha barra do Windows? Porque justamente já fiz para testar, tá? Mas é isso que você vai fazer. Você vai quando vai aparecer aqui. Você dá OK. Beleza? OK também. Aqui é que está danificada. Desse lado direito aqui. Aí você fala comigo, mas como é que eu vou teclar se a tecla tá ruim? Beleza. Você vai aqui no seu Windows, aqui lado embaixo esquerdo, clica no Windows na lupinha e bloca teclado virtual. Aí você vai usar o teclado virtual. No meu caso aqui, ó. Já botei um atalho para ficar mais rápido. Tá vendo? Clico aqui, ó. Type Key. Ó, ele vai perguntar, vai pressionar qual eu quero. Qual é a tecla que eu quero que venha para o lugar da Ctrl, que eu selecionei do primeiro? É o Windows, ó. Ó lá. Já apareceu. Entendeu? Dá OK
Pode fechar aqui. Aqui eu dou OK. Pode fechar. Aqui está perguntando sobre o registro da tecla, se eu quero mesmo registrar, bonitinho, mapeamento, sim. Clique em sim. Ele vai pedir para reiniciar, para que tenha sucesso a nossa configuração, tá? Então vou dar OK, aí vai reiniciar e depois eu volto para vocês verem que funcionou. Vou filmar do meu celular aqui para vocês verem que funcionou. Tá bom? Vamos lá, já volto já. Clicar em OK. Agora eu vou reiniciar, tá bom? Já volto. Pronto, galera, voltamos. Estou filmando no meu celular para vocês verem que ficou tudo certinho, tudo OK, tá bom? Vamos lá, ó. Tá vendo, ó? Tecla Windows, ó, de novo, ó. Ó, não funciona. Olha lá, ó. Não acontece nada. Vou botar aqui visualizar, para vocês visualizarem lá no canto e aqui, ó, não funciona. Agora vamos botar lá, aqui eu, né? Troquei, botei pro Ctrl, lembra? Olha lá. Já tá funcionando, ó. Deixa eu ver se eu pego tudo, para você pensar que eu tô de conversa, ó. Olha lá o Windows, ó, ó. Olha meu dedo aqui clicando, ó. Tá bom, galera? Espero que tenham gostado. O vídeo é esse, para ajudar sempre. Link na descrição do programa, deixa seu like, compartilha, me dá uma força e engaja o canal para distribuir para todas as pessoas. Tá bem? Um forte abraço, até a próxima. Fui, galera. Valeu!